É o governo de Donald Trump deixará de ser pagos a um programa vinculado com a reforma do sistema de saúde aprovada por Barack Obama que protege as companhias asseguradoras de perdidas financeiras em caso de ter que cobrir a pessoas com enfermedades lo que possivelmente irá aumentar as primas é o ano entrante. As empresas que levam a carga de pacientes muito enfermos poderiam perder mais de milhões de dólares com esta decisão. A medida poderia entorpecer o funcionamento de la reforma do sistema de saúde promulgada por el entonces presidente Obama, que hasta ahora ha resistido los numerosos intentos de los republicanos por anularla. Ao hacer o anúncio, os Centros para os Serviços de Medicare e Medicaid disseram que a ação se deve a falos judiciais contraditórios, a raiz de demandas apresentadas por empresas de seguros mais pequenas que denunciam que não se lhe trata com igualdade. Mas a NOTS e a SNMSN 50 sucessos destacados desde que Trump foi elegido presidente foi em 24 de julho Wall Street.